world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Step back to see the truth around you. From a distance you can tell. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. Oi, meus amores! Oi, gente! É novo aqui? Se inscreva para receber mais vídeo, tá bom? Deixa o like aí para quem já tá comigo. Muito obrigada, gratidão, tá bom, gente? E, meus amores, já lavei aqui os pratos, né? Vou gravar aqui um pouquinho hoje aqui para vocês, né? E já lavei aqui as colheres. E, gente, eu tô botando minha colher aqui, ó. Lavei também isso aqui. Eu dei 4 furos, né? Depois eu vou estar organizando para mim direitinho. E aí, né? É, essas colheres aqui, ó, foi a, vou botar aqui, essas duas aqui, ó, foi a Elicena que me deu, essa daqui, né, vou até botar ela na água sanitária, porque a gente acaba usando coisa com colorau, essas coisas, ela fica um pouco meio amarela, né, mas depois. E, gente, essa daqui, ó, essa aqui, essa colher, aquela concha ali, foi a Irã, né? Que mandou pra mim de Salvador, que eu já tô usando. Isso aqui eu comprei quando eu vendi acarajé. Acarajé não, pastel. Aí, gente, a Irã também mandou colher de pau, ó. Essa daqui eu uso no dia a dia, você vê que ela tá mais escurinha. Essa aqui eu deixo pra fazer a papinha de catiele, ó. Essa aqui eu, sabe? Uso ela separada. Essa aqui é a cola que eu raspei, mas ficou um pouco ainda. E, gente, essas coisas aqui eu não boto ali, tá? Só boto depois que seca. Eu coloco na janela pra secar, pra pegar um solzinho. Porque essas coisas, sabe? Se você não tiver cuidado, ela fica com cheiro de morto. Aí eu deixo aqui. Tá? Aí tem isso aqui que de vez em quando eu gosto de fazer meu moilambão, ó. Isso aqui, que eu gosto de usar, né? Pra pisar alho, pisar tempero, né? Sobre tempo antigo ainda. Eu gosto de pisar meu tempero. Eu vou. Eu boto na janela pra tomar, pra secar. E, gente, já coloquei aqui já pra secar, tá vendo? Eu gosto de botar assim, e aqui daqui a pouco dá sol, aí ela fica bem sequinha. Porque se guardar assim, jogar na gaveta, ou deixar lá, ou mesmo só secar com um panozinho, ele não fica bem sequinho. Eu gosto de deixar tomando sol, e aqui daqui a pouco dá sol. O dia hoje tá lindo aqui, ó. Tá um céu maravilhoso, muito bonito o dia. Tá vendo, gente? Ó, um dia muito lindo. Tá vendo? Eu vim ali comprar 7 ovos, ó. Que eu tô com vontade louca de comer ovo frito. Eu acho que já tem umas 3 semanas que eu não como um ovo, que não entra um ovo aqui dentro de casa. E aí eu mandei ele ali na mercearia comprar, só que na mercearia, gente, não vende. É aqui mesmo na rua, né? Não vende, tipo, a tela, né? A tela só lá no sacolão. E eu não gosto de mandar presa pro sacolão, não, que é mais longe. Aí eu mandei ele pegar só a unidade mesmo, ó. Aqui tem 5 reais de ovo, ó. Gente, por enquanto, esses pratos eu vou deixar aqui mesmo, tá bom?
Eu deixo aqui ele escorrer um pouquinho, porque eu tô sem escorredor, não comprei ainda. E também, gente, uma coisa que eu vou falar pra vocês. Eu odeio secar prato com pano de prato. Mesmo pra não ser só pra prato, sabe? Eu não gosto. Eu vou deixar secar naturalmente, escorrer a água. Aí, gente, eu já botei aqui um arrozinho no fogo, tá vendo? Tá aqui temperadinho já o arrozinho, ó. Aí aqui eu botei a linha do macarrão no fogo. Gente, tem feijão ali na geladeira cozido, tá? Aí eu não vou fazer hoje, não. Aí, gente, ó, pra gente tá aqui barrendo a casa, tá vendo? E pra gente tá barrendo a casa, o sofá ali tá ajeitado, ó, tá vendo? E eu não tomo vergonha, né, gente? Não coloco as cortinas, mas é assim mesmo. Aí eu mandei ele ajeitar o sofá e mandei ele passar a vassoura aqui na sala e ele também já ajeitou o quarto dele, não foi, Brasil? Passou a vassourinha lá e ele é tímido, ele tem vergonha. A cara dele. E aí, gente, ele ajeitou lá o quarto dele também, passou uma vassourinha e forrou a cama, né? E eu botei uma roupa de molho ali que eu vou mostrar pra vocês agora. Ah, peraí, deixa eu mostrar. Aí, gente, ó, a minha plantinha ali, tá vendo? Aqui, gente, ó, tem uma roupa aqui que eu já ensaboei, com saboei, né? Com sabão de pedra. E coloquei aqui com no amaciante, tá vendo? Também. E, ó, eu usei esse homem aqui. E, gente, Catiele hoje, ela não foi pra escola ontem. E ela também não vai hoje porque ela tá gripada ainda, tá? Aqui tem uns panos de prato ali de molho. E é isso. Ó, gente, ele barre, ó. Tá vendo? Ó o lixo. Tá vendo? Aqui é o lixozinho da sala. Que é desse jeito. Né? E é isso. Aí, meus amores, ó. O arroz aqui já foi mexido, o Prezi Mascatiele já comeu. Aqui tá o macarrão que ele tá no sal... Gente, ele tá amarelinho. É porque... Ai, tá quente. É porque é no celular, né? Mas ele tá amarelinho. Ele tá essa cor assim, ó. Eu fiz ele com açafrão, cebola, alho. É, botei umas pitadinhas de orégano. Tá uma delícia. Teve gente que me perguntou, Baianinha, você não gosta de macarrão não, com molho de tomate, não, não. Eu detesto esses molhos comprados, né? Aí eu até tenho ali dois pacotes ali, que eu vou até mostrar pra vocês. Um eu já até abri, e o outro ali selado, da compra que eu fiz ainda, que tem um bocado de dia. Eu gosto de macarrão, gente, meu macarrão é com colorau, ou com açafrão, ou alho e óleo. E às vezes, quando eu quero com molho, eu gosto de preparar meu próprio molho, sabe? Eu acho mais gostoso. E às vezes, quando eu não preparo, que eu uso um pouco daquele molho de tomate, ou extrato de tomate, eu boto meus outros temperinhos, sabe? Eu boto mais uns temperinhos a mais. Ó, aqui, gente, tô fritando ovo pra me comer, né? Vocês sabem que eu falei que tô doida pra comer ovo. Ó que delícia, gente, ó. Ah, e pra quem gosta com a gema mole, ele tá ótimo, né? Eu não gosto de ovo com a gema mole. E outra coisa, essa gema aqui eu até tiro. Eu não sou chegada a gema de ovo, não. Mas essa hoje eu vou comer, viu? Que ela tá bonita, ó. Tá bem amarela. Tá parecendo um ovo de... Gema de galinha de... Né? De ovo de galinha terra, ó. De quintal. Tá? Aí, gente, o menino, eles não quiseram feijão também, só se Marcos mais Raposão quiser, tava na geladeira, eu também não quero. Eu quero arroz, quero macarrão e quero ovo, tá bom? E uma pimentinha. Aí eu fritei pra eles um bifezinho, tá bom, gente? Aí tá aqui ainda meu ovo fritando, que eu gosto dele estralando, né? Ah, gente, tá até ali a vazia ali, ó. Tá? Que eu fritei o bifezinho pra Prezi, que a tia não gosta, e eu vou comer ovo, né, Prezi? Ovo! Gente, agora eu vou almoçar, ó. Delícia, ó. Macarrãozinho, arroz e o ovo, ó. A Catiele já levou até um pedaço, porque pensa no menino que come ovo. Eu fritei dois ovos pra ela, ela comeu e ainda veio atrás do meu, ó. Porque a Catiele sabe, né? A Catiele não gosta de carne. E fazia tempo que ela não comia ovo, que a bichinha gosta de um ovo, viu? Aí hoje... Quer beber água? Aí hoje ela matou à vontade, né? Falei, comeu dois ovos e ainda veio comer o meu ainda. Aí, gente, ó, botei aqui a pimentinha malagueta, gente. Eu vou almoçar e depois eu vou voltar com vocês, gente. É, eu vou lavar aqui aquela roupa, tá? E vou depois... Gente, eu tô pensando em uma mudança aqui na cozinha aqui. Eu não sei se vai dar certo, né? É, tô pensando em tirar o fogão onde ele está, porque tá dando muito sol. Tô pensando em jogar a mesa pra lá, mas não sei, né, como é que vai ficar. Aí, depois que eu almoçar, eu volto com vocês. Aí, gente, eu tirei, eu rastei o fogão ali, né? E agora eu tô aqui indecisa, porque... Peraí, Catiele. Ai, gente, aquele fogão aqui tá me incomodando muito, ó. Tá me incomodando muito aqui o sol, ó. Sabe? Aí, tipo assim, as panelas ficam muito no sol.
as comidas no fogo. Aí eu tava querendo. Como a mesa é uma coisa que, pelo menos aqui em casa, a gente não senta, ninguém come na mesa, só eu, né? Assim o raposo também às vezes, mas aqui os meninos nem quase comem na mesa. Aí eu tô pensando em jogar aquela mesa pra entrar o fogão lá pra aquele canto lá. Vamos ver aqui se fica bom, né? Como é que fica? E eu tô pensando em trazer o fogão pra cá. Here we go again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change. Minha cozinha ficou assim, né? Aí vocês estão vendo aí que eu mudei. Eu tirei lá onde tava a mesa. Ou o fogão, eu coloquei a mesa. Gente, eu não mostrei limpando o chão, tá? Porque já tá tarde, meus amores. Tô subindo um vídeo pro outro canal. Também gravei pro outro canal. Ainda vou lavar a roupinha ali ainda. Então não mostrei limpando o chão, tá? Mas eu limpei o chão com que boa. É, depois joguei um desinfetante, tá bom, gente? Aquele negócio preto que vocês estão vendo na perna da mesa lá, ó. Eu tentei tirar, mas eu não consegui, que foi quando a gente ganhou a mesa, que essa mesa foi mãe que deu, gente. As cadeiras dela tá tudo aqui, tá? É porque uma tá no quarto com ventilador que eu uso, e as outras duas, eu botei o... Como é que chama o nome? A televisão, a outra televisão tá no meu quarto, tá? Porque eu não tenho ainda o suporte, então eu botei duas cadeiras. Foi duas ou foi três? Acho que é três, sei lá. E botei a televisão em cima, então só fica uma ali, tá? Mas assim, quando chega alguém, a gente tira a televisão, bota no canto e bota a cadeira pra cá. E ali foi uma fita, sei lá como é que chama, que raposo passou ali, né? Que era pra não arranhar as pernas da mesa. E tipo, pegou muita poeira e ficou assim, preto, ó. Eu tentei tirar ali, gente, mas não consegui não. Vou mandar ele mesmo limpar, né? Tirar pra mim depois. Eu tentei tirar ali, mas muito ruim. Eu não tenho coluna pra ficar baixada pra isso, não. Aí eu vou mandar ele tirar tudinho ali, ó, tá? Então ficou assim, né? Ali, gente, tem ali já as panelinhas lá, já que chegaram aqui, já comeram, já sujaram, né? Tá vendo? O fogão, ah, deixa eu ficar de frente. Peraí, Catiele, licença, por favor, você tá de calcinha. Aí, gente, eu botei o fogão aqui, tá vendo? Meus amores, eu vou comprar uma capa pra esse botijão também. Aí eu botei o botijão, o fogão aqui, tá? Ele tá até precisando de uma bela faxina, gente, assim, do lado, né? Tá meio preto assim, eu vou até fazer uma faxina qualquer dia desse com vocês, fazer uma faxina mesmo nele, né, tirar tudo ali pra lavar. Mas aí o fogão ficou assim, aqui o botijão, e aqui, gente, tá a fruteira, né, que tá pura, sem fruta. E aí o que foi que eu fiz? Aqui, ó, o meu filtro, gente, o meu filtro caiu no chão, quebrou. Aí, tipo, como eu não tenho mais filtro, né, vou ter que comprar outro depois. Aí eu coloquei aqui, ó, leite, a margarina, aqui tá o biscoito, tá vendo? Que é biscoito de coco. E ali ficou a garrafa de café, ó. Aí eu coloquei aqui, né? Ficou tipo o meu cantinho do café. Bem simples, gente. Aí o que é que eu vou fazer? Mas eu vou organizar, né? Eu vou comprar um treco pra me botar aqui, ó. Aí, tipo assim, como aqui é fruteira, depois eu vou até comprar umas frutas aqui mais tarde e botar aqui, ó. Aí o que é que acontece? Eu vou botar aqui, né? Comprar uns adesivos pra me botar aqui, tá bom? E vou comprar também, gente, aquele negócio de que a gente coloca xícara, né? Vou comprar um jogo de xícara pra mim também, deixar assim esse cantinho bonitinho, tá? E eu acho que eu quero com aquela partilheirazinha assim, gente. Porque eu pretendo comprar também uma planta daquelas de boia. Aliás, uma não. Eu quero comprar duas. Quero comprar uma aqui pra minha cozinha. Quero comprar uma pra sala, tá? Ó. E aí, gente. Aí aqui... Opa, botei esse pano aqui, ó. Tá vendo? E ficou assim a pia. Eu sempre gosto do fogão perto da pia. Não sei porquê, mas eu gosto. Aí aqui tem a tomada, né? Aí ali tem outra. Ah, então eu joguei pra lá, tá bom, gente? E é isso. Fala aí pra mim o que vocês acharam. Vocês gostou, gente, do fogão desse lado? Olha o só que é aqui, ó. Isso porque essa porta aqui, ó. Ó, quando abre, ó, pra isso, gente. Então o fogão tava muito me incomodando aqui na parte do sol. E é isso. Então, meus amores, bye bye, tá? Aqui fica o armário, tá vendo? Aqui fica a geladeira. E é isso. Aí, meus amores, sabe que horas são? São 4h44, olhando antes de começar o vídeo, tá?
E, tipo assim, gente, eu já lavei a roupa. Lavei assim, entre aspas, né? A mão cabelo tá pra cima. Já tava aqui no amaciante. Cheirinho bom. E agora eu vou tá tirando essa roupa aqui da amaciante, tá? Pra tá botando aqui no varal, tá bom, gente? Então é isso. Isso aqui é uma blusa de Marcos que vai ser lavada separada. Tem até outra blusa minha branca ali, né? Eu não misturo com essa roupa de cor. Tá bom, gente? E aí é isso. Aí eu vou enxaguar aqui essa roupa. Vou botar no varal pra encerrar o vídeo. Encerrar o vídeo pra não tomar meu banho. Tô podre. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. What's left? The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever try. Here we go again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna change, I can help. Calling up my friends. Ain't no wonder why, ain't no one to ride to. Here we go again. Call me up and you wanna be my friend.